Fala pessoal, aqui é o Rafa e galera, olha só, estamos aqui de volta no Trono Liberty, level 31, a gente parou no último vídeo. Bora continuar aqui nas quests para ver qual level a gente chega hoje aqui, beleza? Antes de começar, é claro, galera, se puder deixar um gostei no vídeo, eu agradeço, ajuda demais aqui o canal. A gente tem parceria com o NoPing, links na descrição, ajuda muito aí a diminuir lag nos jogos online, tá bom? Principalmente as MMOs, né? Bom, vamos lá, tá mandando a gente na aquela direção ali. Peraí, tem quest pra matar aqui, ó. Peraí. Quest nova, peraí. Vamos ver aqui. Ih, mano, a gente tá bem fraquinho pra esses mobs aqui, viu? Forte os bichos. Toma stun. Beleza. Colete. Pra coletar alguma coisa, cara. Não entendi. Bom. Vamos continuar, né? Basilisco. Vai, morre. Tá bom, tem que matar mais. Eu não sei o que é essa quest, cara. Tá vendo aqui, ó, que tá com um derrote ladrão de túmulo especialista, mica marrom oculta. Derrote. Eu não sei o que que é exatamente. Vamos na quest roxa, vai. Vamos na quest roxa, que é a principal. Depois a gente volta aqui. Não sei. Mano, esses bichos deu trabalho aqui no último vídeo, hein? Puta, mano. Não achava o bicho de jeito nenhum. Eu acho que tem que entrar aqui, hein? Será que tem corrente? Eu não tô vendo corrente, então tem que entrar aqui. Depois a gente tem que voltar na cidade, cara. Tá cheio de itens. Ó, um golemzão, ó. Ah, já vi corrente já. Dentro da bolsa uma velha bandana. Just as Sienna said there would be. The old and torn bag seemed to contain many memories shared with someone. Tá bom. Mandou. E para onde agora, hein? Galera, eu tô achando que é melhor voltar para a cidade. Porque a não ser que a gente venha aqui primeiro, cara, para marcar esse ponto aqui, ó, tá vendo? Acho que eu vou marcar ali primeiro, depois a gente vai para a cidade. Tem coisa para entregar lá. Bora lá então. Cara, que lugar bonito, hein? Vasto assim. Parece arena de boss até. Era um, acho que é Siege, né? Castelo? Não sei. Acho que é Siege. Cheio de golem. Ih, mas peraí, como a gente sobe ali? Deve ter escada. Ah, cara, que porra, bonito pra caramba. Ó, que é isso aqui? Mano, até agora eu não sei pra que serve esses livrinhos que a gente coleta, mano. Se alguém souber. Olha lá, castelão bonito. Cara, ele me lembra Zelda na hora de marcar essas coisas. Sienna Parsons learned about the power sealed in the Titan Reach ruins. As a former vale senior titã. Wizard of Venelux, she awakened the sealed power with the Golem's heart and crafted a giant golem that was decisive in ousting Fernan.
Show de bola. Pelo menos a gente marcou, né? Aí fica mais fácil, tá vendo? Fica mais fácil pra gente voltar aqui. É só apertar o teleporte. Ó, tem um outro teleporte aqui facinho também, cara. Não, facinho não, tá bem longe. Mas eu acho que a gente pode. Acho que a gente pode ir pra cidade agora. Se eu apertar B, a gente vai pra cidade mais próxima, não é isso? Vamos ver. Castelo Petrearda, é isso mesmo. Então tem coisa para entregar aqui dentro. Cadê? Não tem, não? Eu jurava que tinha, cara. O 2100. Não, cara, não tem. Olha só isso. Peraí. Ah, tem aqui sim, cara. Como é que não tem? Cadê? Ué, não tá aparecendo o meu marcador. Acho que é ali em cima, hein? Não. Galera, tá marcando aqui. Oh. Tem que entrar na. Sei lá onde é que é esse aqui. Vamos entrar. Escritório de Jack Handar. Voltei. Matamos a criatura. Amazing! That Tá. guardian seems to have chosen you. The guardian lends its power to you. It becomes contained in the guardian. Their circumstances vary. Their Aí. pledge is to, as you likely already know, to maximize. Oh, wait! Why not try joining our. Oh, that's unfortunate. Beleza, deixa eu ver se não tem aqueles papelzinhos aqui pra gente pegar. Sempre tem, né, alguma coisa. É isso aqui. O pior é que não tem nada, não. Era só isso? In Jake Hander's office, the two leaders of the resistance, Da Vinci Aaron and Jake Hander, were in the middle of a fierce discussion over the resistance's siege warfare. After coming to an agreement, Jake asked you to keep the Guardian's pledge well and explained to you about the pledge and the Guardian. Deixa eu tirar isso aqui. He said that the Guardians are those who have offered up their soul and power through the pledge, and the pledge's owner may morph into the Guardian to use their power at any time. Deixa eu ver uma coisa, galera. Vamos ver se não tem como a gente melhorar nosso equipamento. Deixa eu ver aqui. Tem essa joiazinha aqui que a gente pode melhorar, cara. Ó, defesa mágica, vida máxima. Não, não, pelo amor de Deus, pera aí. Que a gente pode melhorar a nossa espada, né? Ó, não, não dá. Isso é de pedra de evolução rara. Tem que ver como é que a gente depois fabrica isso. Mas dá pra gente evoluir esse item azul aqui que eu acho que vale a pena, cara. Vamos lá. Aí, ó. Aí, ó, mais cinco. Acho que mais seis não vai não, a gente não vai conseguir. Vamos ver se os verdinhos a gente não consegue melhorar também, velho. Fazer o quê? É o que a gente tem, né? Tem, ó, tem coisa pra caramba, mano. Vamos deixar tudo mais seis, né? Não, é mais cinco no caso, né? Porque mais seis já é o máximo no caso. É, não, é o máximo, é verdade.
Só o azul que passa. Ó, vamos colocar esse aqui. Dá uma melhoradinha, né, cara? Provavelmente a gente vai trocar tudo isso aqui depois, né? Mas para as quests iniciais, pelo menos assim, eu prefiro ficar um pouco mais forte para não sofrer tanto, né, cara? Vamos ver esse aqui. A gente vai ganhando esses livrinhos aí. Pelo que eu vi, esses livrinhos verdes vêm pra caramba, essas coisinhas verdinhas aí. Mas beleza, vamos lá. Agora, mano, tem um monte de quest pra entregar longe, cara. Tudo longe, ó. Vamos aqui na cidade primeiro, na Praça dos Viajantes. Vamos entregar, fala direito, Rafael. Fala direito. Português aí, pelo menos acerto em português, né, cara? Lá, beleza. Ó, aqui, ó. I've made a fool you. Excuse you and Sofia, beleza. We're doing fine. Ué. We're doing fine. Não deu nada? Oxi. O talo de player nessa cidade, cara. Ó, aqui. Comerciante da guilda. A gente nem não entrou em guilda, não, cara. Ué? Strong guilds need big benefit. Welcome. Ah, justice. But when bases are open, one of them there's also. There are also. Follow this. There are also. For starters, guild supply. And just like in. It was my pleasure. Tá falando do baú, armazém e tal. Tá. Ué, tinha esses. Acho que teve uma atualização, melhorou os NPCs, agora tem umas coisinhas, né, em cima, né? Olha lá. Tá vendo? Legal, legal, legal. Bom, tem um aqui embaixo, ó. Vamos lá. Deve ser um anãozinho lá, o Harrison. Não, Harrison, sei lá. Acho que é um anãozinho. É ele mesmo. É o bardo, né? O bardo. Opa, cutscenezinha. It's been more than 10 years since I touched this hood. Back in those days, I wasn't afraid of monsters or the Arkham Legion. Justice, danger, and the thrill of adventure. That's all I cared about. Ah. Não vai tocar uma musiquinha pra nós, não? Drink it all it's here. Raise a glass high for the victory to us. Through the hot desert, we got the treasure. After the sandstorms, we caught the golem's heart in our hand. It's in our hands. The foolish tyrant was blinded by his greed. Our strategy worked to give us what we need. Let us go on our way to get us the golem's heart. Even the sandstorms won't keep us from treasure. Nothing can stop us from mighty adventure. Yes, it's true. Giant frogs in the sand do what we command. Our song will open its heart just like we planned. Through the land of the damned, filled with monsters, we will seek them to the end of this world. Let's go on an adventure! Pieces of the heart. 3, 2, 1! Column will rise when the pieces are combined! Tear down the ramparts! Destruction to it all! Tears of joy in the plaza will be heard around the world!
Caramba, mano, que trampo, hein? Thank you very much, my friend. I got everything back thanks to you. If you ever stop by the Vienta Sanctum, take a look at the tower we constructed when we were in the Resistance. We built up the tower little by little, adding to it whenever we completed another odyssey. Caramba, mano. Muito bem feito. Nesse soft gastou um tempo aí, hein, nessa cutscenezinha, cara. Show de bola. Agora, galera, tem outro aqui, ó. Vamos por aqui, ó. Cara, bonito o jogo, né? Eu tô curtindo esse gameplay de início aqui, cara. A gente sabe que o TL é mais focado em competitividade mesmo, né? PVP. Mas eu curto essa parte aqui inicial de upar char, sabe? Eu acho prazeroso. Acho prazeroso. Onde é que é, hein? Ali em cima? Não sei se tem que subir. Calma, vamos por aqui primeiro. Acho que é aqui mesmo, hein? Deixa eu ver. Torre de Pedra Velha. Vienna Parsons, Henderson Hart. As a show of faith, as a pilot. Until then. Tem que entrar na dungeon agora, hein? Sei não, hein? Não sei se a gente tá pronto pra essa dungeon aí, não, cara. Mais uma cutscene, legal. Vernon, the Lord of Stoneguard, who colluded with Archaeum, exploited the inhabitants and ruled over them with an iron fist. The Resistance raided and seized the Vernon Archaeum's army's cargo and distributed it among the people. One day, an extraordinary girl and two dwarves came to visit Vernon. The girl said that if she received funding, she would use it to find a legendary stone called the Heart of the Ancient Golem, build a giant golem, and subdue the Resistance. Though originally filled with doubt, Vernon ended up giving her a substantial sum after watching her golem's performance. The girl's company unraveled the secret of the monolithic boulder. Along the way, a rock struck Henderson and rendered him unconscious. Although they were chased by Chernobog and braved many perilous adventures, in the end, they acquired the stone. After completing the giant golem, the girl made Vernon dance in a huge chest and chant a spell, explaining that it was a ritual that would bind him to the golem, making him its owner. Vernon emerged from the chest, and the giant golem broke down the gate. All at once, the Resistance flooded in and captured the castle. The girl was revealed to be Sienna Parsons, a Resistance member and genius engineer. Even now, when you visit the Enter village, you can still hear tales of her adventures sung by Sienna's comrade in arms, Henderson Harmon. Sienna Parsons, Henderson Harmon. Caramba, mano. Mais um capítulo, né? Level 32. Ways in pursuit of their own dreams, but their stories will live on forever. Caramba, galera, legal, hein? Praticamente mostrou a Siege, né? Siege. Agora tá mandando a gente pra onde, cara? Vou voltar pra Castle Town? Mas vamos lá. Por enquanto ainda tá de graça viajar. Não sei até que nível que começa a cobrar, né?
Essa aqui acho que é a primeira cidade, né? A Mitoi. Just as Adventure Pro Percy said, your Amatoyi expedition team brought back gifts from the successful expedition. A gente ganhou alguma coisa aqui, né? Deixa eu ver. Não, não é aqui. Registro de evolução. Resgatar tudo. Códices. Ah, galera. A gente pode escolher. Caramba, mano. Putz, pior que eu coloquei, acho que mais 6. Ah, não, não coloquei não. Eu acho que tem que ser... Mano, eu não sei, velho. A gente é Berserker, né? Espada de duas mãos. Eu imagino que tem que ser... Ferro. Ó, couro. Couro e tecido. Esse aqui é armadura lá. A gente é pesado, então... Eu vou de viseira da resistência. Oh, esse tem mais? Aí é livro, beleza. Coleção. Esse aqui que eu não sei o que que é. Ah, opa. Não sei. A gente não vai ler tudo isso aí, né? Não... Imagina se a gente tivesse que ler tudo isso aí. Os vídeos iam ficar enormes, velho. Tá. Então. Cara, essa música é bonita, hein? Não sei, me dá uma sensação boa só de andar nesse jogo, cara. Só de andar na cidade, dá uma sensação boa. Nossa. Vamos ver aqui. Cadê a nossa armadura? Ó. Vou colocar esse. A gente tem negocinho pra evoluir? Tem, ganhamos um monte, cara. Aê. Aê. Até que level vai, hein? 5. Será que a gente fica, consegue ficar full blue, né? Full azul? Caramba. Dá pra ir mais 7? Jesus, velho. Melhor a gente parar, né? Tá bom, vai. Tá bom. Agora, galera, pra onde a gente vai? Ó, tem mais um aqui nessa cidade. Perto da Praça dos Viajantes. Vamos lá. Até agora a gente só meio que fez uma excursão aqui, né, cara? Uma excursão. Falando com o NPC e vendo cutscene. Ah, é gostoso, vai. É gostoso. Aqueles gameplay frenético, né? Eu prefiro assim, uma coisa mais tranquila. Pinguito especialista em aventura. Galera, que chegou até aqui no vídeo, puder deixar um gostei, eu agradeço, ajuda muito, hein? Ali eu acho que é a instância, né? É ali a instância. Então agora, vamos tirar esse marcador, senão eu me confundo. Sobrou. É, vamos ter que ir para aquele lugar ali que tá tudo preto, né? Ainda. Se bem que ainda tem um lugarzinho aqui pra gente falar, ó. Vamos ver? Ih, custou, hein? Custou, eu vi ali, 2.900. Acho que é level 32, né? Level 32, caraca, mano, aqui já... Aqui a gente já passou. Eu lembro, tem até uma corrente aqui, ó, quer ver? Aqui é lugar já que a gente já passou aqui no canal.
no vídeo, né? Mas tudo bem, vamos lá. You're here. Oh, I explored the... I think they... Thank you so much again. According to... Oh, and... O que que é essas quests azul, galera? Essas quests azuis, eu não sei o que são. É, localização atual, Floresta Carmim. O que que são essas quests azuis, ó, tá vendo? Azulzinha clara, ó. Pegamos uma paradinha ali. Bom, já que a gente tá aqui, vamos nela, né? Tem muita coisa esse jogo, né? Tem isso também. Lich. Tá, ganhamos mais um negocinho. É, parece tipo uns prêmios, né? Sei lá. Recompensas, ó. Tem aqui pra pegar, pique pra pegar ali. Mas, como a gente tá num vídeo aí de progressão, vamos voltar pra cá. Eu só preciso ver onde que é o melhor lugar. Eu acho que aqui... É longe, cara. É longe. Mas eu acho que é melhor vir por aqui. E vamos lá. Tá mandando a gente juntar a uma guilda, cara. Talvez a gente possa entrar numa bem simples aqui, só pra ganhar a quest ali, né? Deixa eu ver se tem aquela parada de... Ah, horário de convidar, pedir para entrar. Na verdade, eu queria uma guilda que fosse só PvE, cara. Deixa eu ver. Tem como a gente filtrar? Data da criação, membros. Ó, level 3, level 24, que eu pedi uma level baixo mesmo, só pra gente... Ah, level 28, não... Ó, tem uns a entrar agora, ó. The Division, Invoke. Vou pegar essas a entrar agora, tá vendo? Level 10, ó. Vigorant. Bom, eu não sei. Vamos entrar, qualquer coisa a gente sai. Aí a gente concluiu aqui, ó. Adquira uma moeda da guilda com a doação de recursos. Moeda da guilda. Como faz? Ah, parece que a recompensa da aventura deve ser concluída. Bom, eu não sei, galera. Distribuições, não tem doação aqui, cara. Membros, recompensas, habilidades, contrato. Acho que a gente tem que fazer o contrato, né? Eu não sei. Pode ser que seja isso. Tem que fazer a quest, né? Então vamos lá, galera. Vamos lá, que o negócio é longe, hein? Esse vídeo aqui vai, a gente vai ficar passeando pelo mapa, mano. Ó, é longe, hein? 500 metros. Deixa eu ver. Vou mandar igual a L2 um pouco, vai. Tem que andar até ali, ó. Eu mostrei, né, no vídeo anterior aí como a gente anda com L2, né? Você aperta V no teclado, você muda para Action e para
com o Lineage clicando assim, ó, tá vendo? Mas tem que selecionar em jogabilidade, né? Não esquece. Esses bichos aqui, cara, eu acho que são fortes, hein? Puta, desertão, né, mano? Eu acho que ali é um portal, né? Pra gente marcar. É um portal aqui, ó. Vou voltar pro action que eu prefiro pra jogar. Pelo menos o Tron Liberty eu tô achando mais legal jogar como action. Covil de verme de areia. Mais um. Ah, aqui tem aquele boss que parece o Traskin. We should be cautious, as there have been frequent reports of missing adventurers here recently. Sempre essa musiquinha, né, que toca. Podia ser cada lugar uma música. Eita, Glenn. My daughter. É o monstro de areia. É aquele boss grandão que tem nos trailers. Ah, tá cheio dessa quest azul, cara. Que eu não sei o que é, né? E isso aqui? O que é isso, galera? Mano, esses livrinhos, mano. Que esses livrinhos? Tamo avançando, hein? Tamo avançando bem até. Tamo avançando bem. Tá. Pô, tem um monte de quest azul ali, cara. Eu sinceramente eu não sei o que é, né? Se alguém puder nos comentários dizer que é esse. O que são essas questzinhas azul claro aqui, ó? Tá vendo? Cara, o bicho é forte pra caramba. Ah, não, ele tava. Como é que chama? O escudo. A gente tá dando é muito miss mesmo. Não, esse aqui não. É, galera. A gente tem que trocar essa arma, esse arco aí a gente não usa mesmo. Tem que trocar por uma adaga, talvez. Bom, vamos lá então no roxinho. Trinta e dois, hein? É, agora tá ficando mais difícil, né? Acho que o level máximo é 50, né? O level máximo é 50. Com certeza eles devem lançar um update que vai pro level 60. Em breve, assim. Que isso aqui? Ok. At first, I was puzzled. Everyone told Queen Belette. You mean the sand? Glenn Richhill wanted to dissuade his daughter from trying to hunt down Queen Belandia. He was well aware of the Queen's horror, given that he died after losing his leg to her. Having witnessed the aftermath of Queen Belandia's work in person, you could understand why he was so worried about his daughter, that he was unable to leave this world. Vamos lá. Isso. Cogumelo medicinal. Ué, galera, onde é aqui, hein? Eita! Nossa.
Tomamos dano de queda, ele não tinha visto. Vamos usar uma poçãozinha aqui. Entramos numa dungeon. Investigue a pilha de ossos com fluidos corporais no fundo do penhasco. Tá. Cutscene. Ele não mostrou nada. É, mostrou a pilha de ossos, tá, tá certo. Fuja da rainha Belandir. Minha. Tá bom, vou fugir. Galera, tomamos veneno aqui, não consigo usar a minha areia movediça, sei lá. O que é isso? Sabia que a mulher teleportou a gente, hein? A Josefina. Caramba. Que parada da hora aqui, velho. O que, que é isso aqui? É. Nada demais. Opa, tem um livrinho aqui. Agora, galera, a gente tem que marcar aqui, né? Dá pra marcar essa fogueira? Não, não dá. Que é pra fazer. É pra fazer. Culinária, né? Só que ainda tá. A gente tem que vir pra cá então, ó. Ali o covil do verme da areia. E ali a quest. Então a gente pode vir aqui, ó. Eu nem vi quanto foi. Tá bem mais perto, né? Bem mais perto. Sai pra lá, bicho. Acho que dá pra gente usar corrente, ó. É maneiro essa mecânica, né, cara? I'm busy doing. Cordum. You can fly down to the observatory if you can jump from that log. Ué? Como é que é? Ah. Como eu subo ali? Como eu subo? E agora, galera? Achando nenhuma corrente aqui. E
Vamos apelar, né? Aí. Acho que era assim mesmo. I don't know why I complete everyone who's ever lived in this. We are fighting so that this the investigation team stumbled across Queen Belanda. Ganhamos mais livro verde, cara, mais livro verde. Launch a fierce attack. If it had not been for the wizard Josephine Croft, they might have failed to escape. I must. You then sought out Marcia Richhill, Glenn's daughter and Sandworm Raid Group captain. You tried to persuade her to cease her plan to defeat Queen Belandia. However, she did not relent. Onde é que é? Ué, a gente tá em cima do negócio? Ué? Se for aqui em cima, né? Não. Ah, mano, investigue a velha faca de madeira. Aqui dentro mesmo, mano. Fale com Glenn, tá? Essas montarias ajudam demais, né? Que na verdade não são montarias, né? Já deixei até uma reclamação num vídeo aí, né? Que a gente... Eu falei isso aqui seria mais legal se fossem montarias, né? Do que transformações, né? Cara, o bicho vai vir na gente, peraí. Aí. Fala com o Glenn, fantasminha azul. Ganha um cristal de recuperação de vida. Por que que a gente não tá com... Ah, esse mapa aberto, sendo que a gente pegou aqui, ó. Entendeu? Estranho, cara, estranho. Agora a gente tem que vir aqui, ó. Oásis em Luarada. A gente não tava ali, cara. Bom, bora lá. Desertão, olha. Tatu. Aí tem alguma coisa ali, cara. Acho que é coisa de território, né? É território. Que é isso? Erva selvagem. Os bichos vão brotando da areia, mano.
Ah, a gente tava aqui, a Josefine, falei. Josephine recalled some passages in Tay's book and found a way to lure Queen Belandia. Mais livro de habilidade. She also informed you that the source of Queen Belandia's power was something known as a star fragment. Ah, finalmente matar bicho. Caramba, demorou, hein? Finalmente. Peraí, isso aqui não é bicho, é armadilha. Ué? Eu não entendi. Tem que fazer aqui, galera. Ó. Oh. Não entendi. Derrote o tatu que caiu na armadilha para coletar escamas afiadas. Ah, o tatu que caiu na armadilha. Pera aí, então a gente tem que atrair ele? Deixa eu ver. Aí! Ah, pensamos rápido aqui, hein, cara? Da hora! É, mas não deu certo não, hein? Ah, agora deu! Agora deu. Vem cá, tatu. Coitado. Oh, sacanagem. Tá. Cara, muito bicho aqui, velho. Todos agressivos, né? Pelo que eu percebi, assim, se é amarelinho ou... É igual a Lineage, né? Se é laranja ou vermelho, é agressivo. Aí amarelo pra baixo é... não fica agressivo mais. Oh, tem uma parada ali pra clicar, mano. Pera aí, galera. Deixa eu vir aqui primeiro. Porque é território. Mas deixa, acho que a gente vai ter que matar esses bichos. Pera aí. Vamos lá. Here lies the impregnable fortress, guarded by giant ants. Even the magical forces of Arcium cannot occupy this place. There is a legend that the very same power which made Stoneguard barren created. Esse jogo ia ser o Lineage, né? Vocês sabem, né? Ia ser a continuação do Lineage. Mas a NC mudou. Mudou tudo, cara. Mudou tudo. Bom, vamos lá. Ó, level 33, hein? Ficando mais difícil upar agora, hein, galera? Tem que se jogar ali ou não, hein? Agora eu não sei, cara. Aparentemente sim, né? This is a sand you're looking for. Harrison.
Now you can what I need. Ih, mano, entramos na no covil. Ixi. Ué. Como é que é? Transfigure-se em inseto, aranha, caranguejo ou lagosta. Aproxime-se dos anjos de areia e derrote para coletar sacos de areia. E como é que transforma? Ué, galera, como é que a gente se transforma aqui nesse inseto, aranha, caranguejo ou lagosta? Será que tem algum item? Transformação. Cara, eu nunca cliquei aqui, velho. Como que a gente vai transformar instantânea? Olha! Eu não sabia que tinha isso aqui, cara. E aí, como faz? Funcionou? Pô, será que não tem um atalho para isso aqui não? A gente pode virar qualquer desses bichos? Como adquirir? Ah, que da hora, velho. Adicionar transformação designada. Bom, não sei. Vamos esperar os bichos subir ali, a gente mata. Ui! Falhou. Caramba. Tem que chegar bem pertinho, né? Aê! Derrote o verme de areia, chefe. Puxa. Ah, é de boa. Ixi, forte, hein? É forte. Ué, sumiu? Galera, a gente vai morrer. Isso porque a gente melhorou nosso personagem. Poison sac is also used as a raw material for mana production. It is particularly suitable for a mana amplifier to lure Queen Caramba. Because it can be used to freely adjust the emitted level of mana based on external conditions. Fale com Josefine em Oasis em Luarato. Agora a gente vem pra cá. Cara, isso aqui gasta adena, velho. Que não é Adena, né? Como é que é o nome? Solares. Mais paciência, né? Vamos usar mais uma poçãozinha ali, porque... Cara, o bicho deu muito dano aquele... A gente tá com muita... Como é que chama? Muito item verde ainda, cara. Esses itens verdes aí... Tem que tentar deixar pelo menos mais 6 eles depois. Deve ter como craftar o encante
Pra deixar mais 6. Vamos ver, vamos ver. Tem que falar com a Josefina, mas também tem um negocinho aqui. You can get a glimpse of Clay's interest in the various monsters and poisons of Celeste. The first attempt to build the device for luring Queen Belandia. Show de bola. Ó, ganhamos o livro. Dá pra gente melhorar nossas skills aqui, ó. Like the magic schema for attracting monsters. Josephine explained that making a pure elemental fusion stone will make up for this error. Eu acho que o ideal é evoluir tudo, né? Se tiver livro, evolui. Mais ou menos essa é a... Acho que é essa a parada, né, velho? Claro, né? Evoluir as skills que você usa, né? Tem essas skills aqui que eu tô usando, mas que eu não... Tem essas skills aqui embaixo que eu acabo não usando. Mas... Tem que evoluir, né? Vamos evoluir. É, tá bom. Tá. Tem que matar mob aqui, né? Examine o cacto redondo de deserto ignorado e adquira água de cacto. Ok, mas vai ter que matar esse tatu, velho. Não, só isso? De boa. E aí? 500 metros! Pera aí, galera. Putz, vai ter que voltar ali, cara. Ah, eu vou usar, mano. Que muda bastante, velho. Pô, podia ser de graça, né? Até level 50 podia ser de graça. Aí depois eles... cobrariam. Pegou 50 e cobra. E eu não sei se é em cima ou se é embaixo. Vamos em cima primeiro, né? Porque é em cima. Se fosse embaixo, a gente já ia ter que voltar, né? Olha lá. Ó, dá pra subir, tem umas correntes ali. Cara, que paisagem, mano. Que paisagem, velho. Tem outra. Galera, será que dá pra fazer o que eu tô pensando? Vou tentar. Dá. Aí. Olha essa paisagem, galera. Olha isso. Putz, tá louco aquela, não sei não, hein. Ah, tem corrente, beleza. Pô, não acabou ainda, velho. Que é isso aqui? Corvo branco, brincar. Que da hora. Pra que serve isso? Eu não sei, né? Vai dar. Deu. Quase que não deu, mano. Ah, é? Ah, mano, não é possível.
Mais uma? Ih, acabou a estamina. Tem um bicho atacando a gente, cara. Puta, não dá pra subir ali, cara. Não acredito. Ah, consegui. Tem um bicho atacando a gente através da parede. It is important to consider not only the size of the sand particles used for the pure elemental fusion stone, but also whether they contain their own impurities. Vou voltar lá pro Oasis, cara. E gasta a dena, hein? Solares, né? Aê. Os bichos brotam do nada, velho. Ah, lá vem o tatu, lá vem o tatu, lá vem o tatu. Olha lá, olha lá. I've been waiting. We need this hard. Here we go. Afterwards, now. Ih, aqueles bagulhos chato, velho. Puzzle. Dispositivo de atração da rainha Belandir. A estrutura parece se dividir em duas. Clica aqui. Clica aqui. Clica aqui. Queen Belandir, having finished crafting the pure elemental fusion stone, the device for luring Queen Belandir was complete. After installing the device, you press the button of the remote control to amplify the mana emitted and attract Queen Belandir. The remote control must be operated at a minimum safe distance from the device. Show de bola, galera. Acho que vou fazer o seguinte, já deu bom tempo de vídeo. Tá mandando a gente falar com a Márcia ali no acampamento, mas vamos deixar para o próximo vídeo. Espero que vocês tenham curtido, né? A galera que estiver assistindo aí, agradeço. Tamo junto. Tem parceria com o NoPing, tá? O link aí tá na descrição, ajuda a diminuir lag nos jogos online, principalmente aqui nos MMOs. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Se você já foi inscrito, não esquece de clicar no sininho aí para não perder nenhum vídeo, beleza? Galera, eu vou ficando por aqui. É isso aí, valeu. Tchau.